Hoje é seleção contra seleção. Aqui quem vos fala é Thiago Leifert e vou aguentar o mala do Caio Ribeiro ao meu lado o tempo todo. Hoje tem Inglaterra contra a Bélgica. Nós estamos na Copa do Mundo da Rússia, que é a Copa de número 21 da nossa história. Seria a de número 23 se o torneio não tivesse sido cancelado em 42 e 46. Foram 12 anos sem Copa por causa da Segunda Guerra Mundial. E dizem que a Argentina era o time a ser batido na década de 40, Thiago. Eles seriam favoritos para ganhar as duas Copas. A arquitetura exterior aqui do Nizhny Novgorod Stadium, o famoso Ninizão, lembra um pouco a do Mané Garrincha de Brasília, né, Caio? Um monte de colunas, bonito. Bonito sim, mas a aparência dele é mais moderna, o Mané Garrincha é mais clássico. Mas se parece sim, você tem razão, e são dois lindos estádios. Essa é a escalação do time da Inglaterra. Esquema definido no 4-5-1 ofensivo, que na prática, Caio Ribeiro, é um 4-2-3-1. O time vai jogar para frente e pressionando a saída de bola. São quatro jogadores com características bastante ofensivas. Se liga aí no time da Bélgica para hoje. E eles escolheram o 3-4-3 ofensivo, Caio. Na verdade, existe uma variação do 4-3-3 aí, Thiagão. Eles soltam os laterais e puxam o volante entre os zagueiros para melhorar a saída de bola. Caio, eu acho essa camisa da Inglaterra muito bonita. Ao longo dos anos, uma das mais bonitas do mundo, né? Mas peso, assim, não tem muito. Não tem, porque prestígio internacional só chega com títulos, Thiago. E a Inglaterra tem muita dificuldade para vencer jogos importantes. Por isso que acaba sempre ficando pelo caminho. De Bruyne. A Bélgica se manda pro ataque. Trippier. Dele Alli. Kyle Walker. Rashford. Harry Kane. Chance perigosa. O goleiro deu rebote. É escanteio para a Inglaterra. Escanteio para o meio da de soco, tira o goleiro. Hazard está livre na lateral, com muito espaço para criar. Ele cruzou no segundo pau, ele se atrapalhou todo na hora de afastar a bola. Segue o jogo, vantagem para a Inglaterra. Bola por cima para botar o Sterling para correr. Linda bola enfiada, ele está livre. Sterling, é só caprichar. E a defesa teve mais sorte do que juízo agora, hein? Kane. Alderweireld tira lá de lá. O passe não chegou ao destino. Bom corte. Cruzamento do Hazard. Pra fora na batida de cabeça. Tirou tinta do travessão. Não era um cabeceio fácil. E ele bateu na bola com confiança. Levou muito perigo.
Capricha, Hazard! Defende o goleiro, um salto preciso. Arremesso lateral, tá perto da linha de fundo. Vertonghen. Hazard. Boa chegada da zaga. Rashford. Dele Alli. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Fellaini. A Bélgica se movimenta no setor ofensivo. Que isso, foi mal tentando afastar. Passe bem interceptado. Já tem companheiro chegando para ajudar. Dele Alli. Uma grande chance para contra. Que lindo passe do Kane. Recebeu a bola enfiada, pode levar perigo. Dele Alli. Tem a chance do gol, Dele Alli. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Bola esticada para o De Bruyne. Escanteio marcado para a Bélgica. Cobrança para dentro. Fellaini. Foi de soco mesmo o goleiro. Tá indo para cima, estamos gostando. E ele tira a bola de lá. De Bruyne. Dele Alli com a bola. Alderweireld. Kevin De Bruyne. Passe interceptado. O adversário leu bem a jogada. 2 minutos de acréscimo vem aí. A bola não chega, ele cansou e veio buscar o jogo. Witzel. Passe errado, entregou a bola de graça. Dele Alli. Rashford. Vamos ficar de olho nesse ataque. Jogadores. Kane! Pegou o goleirão no reflexo. Foi bem demais. Agora o goleiro salvou o time. Foi uma finalização de muito perto. Bola na área, quem é que sobe? Defendeu o goleiro. E adivinha? Escanteio. Escanteio para dentro da área. E não deu certo o ataque, dá até para chamar a vinheta de publicidade. Mass Effect Andromeda. Até onde você vai? Dividida e a bola. O juizão encerrou o primeiro tempo sem gols. 0 a 0. Foi um primeiro tempo muito equilibrado em tudo, Caio. Será que vai continuar assim depois do intervalo? Acho que sim. É aquele tipo de jogo para ser decidido numa bola. Qualquer erro pode fazer a diferença. Mexe na bola a Inglaterra, segundo tempo em andamento. Harry Kane. A defesa apareceu bem. Thomas Meunier. Rashford. Olha quem voltou para buscar o jogo. Chadli. A Bélgica se manda para o ataque. Falta, está marcada a favor da Bélgica. Ixi, tentou afastar e pegou mal. Ah, perderam a bola. A Bélgica se movimenta no setor ofensivo. Perdeu a posse de bola. Lingard.
Harry Kane. Bola enfiada com açúcar, olha o perigo. A bola ainda está quente por ali. Bateu pro gol. Olha lá, gol! Gol! O time passa à frente no placar, vai jogar em vantagem agora. Só não pode chamar o adversário para cima. Ainda tem muito jogo pela frente. Um gol no jeito, Caio, sem força nenhuma. Sobrou tranquilidade no lance, Thiagão. Ele olhou onde o goleiro estava antes de bater na bola. A Inglaterra vai jogar em vantagem agora. Witzel. Fellaini. Lingard. Anderson. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Bloqueado o cruzamento, a defesa apareceu bem. Estão apertando ele. O passe não chegou ao destino, bom corte. Tá livre ali na ponta para cruzar. Olha o gol do Hazard. Olha o gol, gol, gol! Muita classe nesse chute, Caio Ribeiro. Muita consciência para bater na bola também. Rashford. Lingard. Kyle Walker. Tá sem marcação e ele vai avançando. Henderson. Lingard. Sterling, cortado ali o passe no meio do caminho. Passe bem interceptado. Hazard. Como você usaria o Eden Hazard no seu time, Caio? Aberto pela esquerda, com liberdade para se mandar. Nem volta, só até o meio de campo. Decide o jogo para mim, garoto. Vai pintar ataque perigoso. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Harry Kane. Rashford. Kane. Walker. Marcus Rashford. Desarme feito. Jogo indefinido. Tudo igual no placar. Já estamos nos minutos finais. Cruzamento do Hazard. São mais 8 minutos até o final. Sterling. Olha que linda bola enfiada. Rashford. Tá lá. Vitória, Caio! Que time raçudo, Thiagão! O time lutou até o final para tirar o empate do placar. E que bela hora para marcar! Um gol importantíssimo! Recomeça o jogo, a Bélgica vai perdendo. Sterling. Apareceu a defesa na hora exata. Witzel. O juiz deu vantagem para a Bélgica. Sobrou visão de jogo. Henderson. Entramos no último minuto. Vai acabar o jogo. Vamos ter mais 2 minutos de jogo. O time vai fazendo a bola rodar. Boa troca de passes, Caio. É uma equipe que joga com muita paciência. O juizão coloca ponto final no jogo de hoje. O jogo não valia pontos, mas o técnico parece satisfeito com o time, Caio. E é sempre bom vencer, né, Thiagão? Dá confiança para todo mundo, ainda mais para os próximos jogos. Caio, o que você achou do desempenho dele hoje? Foi bom, né? Ele chamou a responsabilidade e meteu o gol da vitória. Jogou bem, Thiagão.